Mariana já está gravando o evento, então esse nosso webinar está sendo gravado. Não só o material, né, que eu estou usando como base aí do nosso webinar, mas também a gravação desse vídeo vai ser encaminhada para vocês. Na verdade, o link, né, para que vocês possam acessar, porque fica um material um pouco pesado para ser compartilhado por e-mail, alguma coisa do gênero, mas então vocês vão receber o link para poder receber esse material. Sem muitas introduções, eu sou Richard Landim, especialista de produtos da Fluke Networks. E esse tema de novos parâmetros para teste em POE foi escolhido por vocês no meu penúltimo webinar, onde eu fiz uma enquete, né? Porque eu já tinha definido o próximo tema, o tema do nosso webinar passado, mas eu não tinha ainda uma sugestão para o seguinte. Então, vocês fizeram uma votação. E o mais votado ficou esses novos parâmetros do teste POE. A maioria gostaria de poder entender um pouco mais do que fazer, como fazer, o que é. Então, a primeira coisa que eu devo agradecer a participação de todos que participaram da enquete, que me ajudou, né, a escolher e decidir entre o tema. E também, para quem não conhece, né, a Fluke é uma empresa que fabrica testadores, né, para teste e medição. Mas, infelizmente, eu tenho uma notícia que talvez alguns não saibam. Parte do meu portfólio da Fluke, que era desenvolvido para testar redes que já foram ativadas, inclusive para testar os switches, os injetores, Power Ethernet, para dizer nível de tensão, corrente, potência, não pertence mais à Fluke. A Fluke está esperando agora o draft sair da 2.3BT, terá um equipamento de novo nessa linha para fazer esse teste de Power Ethernet, de forma ativa, né, para questão da carga, né, do PoE, mas por enquanto esse tipo de teste ativo, ou seja, tensão, corrente, potência, isso a gente não tem na linha da Fluke Networks. Então eu vou entrar muito levemente sobre esse tipo de assunto, porque eu, enfim, é só para não ficar abordando durante tanto tempo aquilo que a gente nem pode cobrir comercialmente. Mas vamos lá. A agenda, vou explicar primeiro sobre atenuação, resistividade, os padrões do PoE. O que é a I3G, como a gente costuma falar, né? Ou a IEEE, desequilíbrios resistivos, sejam do par ou entre os pares, e um pouco das normas TIAs, ok? Esse é um webinar não tão longo, como já aconteceu aqui. Nosso webinar passado demorou mais de uma hora. Na verdade, obrigado pelo tempo de quem pôde ficar até lá, não tanto porque eu tinha para falar, mas porque geraram-se muitas dúvidas e perguntas. Era um webinar sobre diferenças entre fibra multimodo e monomodo, uma coisa que eu achava até muito básico, mas tinha perguntas muito interessantes, muito boas ao longo da discussão, por isso que o nosso último webinar ficou se estendendo. Então, o material que eu tenho aqui é um material para meia hora, talvez com algumas discussões a gente chegue a 40 minutos, então ele é leve, espero que não vá comprometer a agenda de ninguém. A ideia desses webinars é não comprometer muito a agenda de vocês. Então, qualquer um pode ver das suas próprias empresas ou residências, enfim, onde se sentir mais confortável. Uma nota de agradecimento especial ao senhor, ele chama-se James Whitney, ou conhecido também como Jim Whitney. Ele é o membro da TIA e também da I3G, mas colega meu da Fluke Reino Unido. Então, obrigado, fica aqui meu agradecimento ao Jim Whitney e ao Seymour Gonstein, que é o membro da ISO. Esses dois senhores me ajudaram em muito, não só agora, mas também em outros materiais. Então, mas principalmente nesse, o Jim me ajudou extremamente, porque ele pertence também ao I3G, onde eu peguei parte do meu material. Embora o material seja público, mas localizar onde fica o material, como pegá-lo, como entender, como conduzir, um cara muito solícito, um cara muito bacana, o senhor James Whitney da Fluke Reino Unido. Então fica aqui meu agradecimento a esses dois senhores, dois colaboradores da Fluke Networks. Mas vamos seguir. Então, atenuação. Ao longo de vários anos, a ISO 11.801, que é a norma que lida dentro da ISO para cabeamento, já se preocupava com resistividade do par trançado. Enquanto sempre a TIA se preocupou com o valor do comprimento do cabo. Por que disso? A resposta está ligada à atenuação. Então, enquanto a ISO colocou sempre como
regra básica, medir a resistividade, a gente chama isso lá na Fluke de loop resistivo, onde eu pego o valor ômico de um fio de um par, onde eu pego o valor ômico do outro fio desse outro par, e a soma desses dois é o meu loop resistivo. Então, eu mando uma corrente através de um fio, seria, por exemplo, o verde, e eu vejo quanto volta através do branco do verde. Faço esse loop, né, entre os dois e eu meço, então, o loop resistivo. Eu concordo com a ISO, eu acho que uma medida muito mais importante é a resistividade do material, ou seja, quanto de potência eletromagnética eu consigo colocar para dentro do meu cabo e não extrapolo para fora, mas é isso. Deixa, alguém pediu para eu verificar o áudio, deixa eu só ver se o áudio, vamos lá. Fábio, eu estou com o meu microfone no máximo. Vou tentar falar um pouco mais alto, espero que os meus colegas do escritório não fiquem chateados comigo por estar falando mais alto, mas meu volume já está no máximo. Então, Fábio, se você não escuta absolutamente nada, aí você já precisa verificar com a Mariana se você tem alguma dificuldade, ok? Mas eu já estou com o meu limite no máximo aqui do microfone. Vamos lá, então... Eu, como eu disse, eu concordo com a ISO, onde é muito mais importante a resistividade do meio do que o valor em comprimento. Né? Então, de repente, algum fabricante consegue entregar um material condutor muito mais especial, o cara resolve agora fabricar cabos de ouro. Ele consegue ter, obviamente, um valor resistivo muito menor. E ele poderia extrapolar os comprimentos que a gente conhece como 90 metros em permanente ou 100 metros em canal, mas o fato é que esses valores sempre ficaram dessa maneira como parâmetros, né, básicos para a gente nos nossos projetos. Então, o que é atenuação? Atenuação é quanto do sinal deixou de chegar, essa é a atenuação. O sinal atenuado é quanto de sinal viável chegou, né? Então eu mandei uma quantidade de sinal, a gente vê ali tensão de entrada, o Vin, e a gente vê ali no Vout, quanto de sinal chegou no outro ponto, esse sinal é um sinal atenuado. Então, a atenuação é quanto a menos eu retirei desse sinal, essa é a atenuação. E, obviamente, nos certificadores vão encontrar isso como perda por inserção. Então, perda por inserção, atenuação, são a mesma coisa, tá ok? Aí, obviamente, o gráfico é diferente do que... todos os outros grafos de um certificador, onde a linha limite, que é essa linha vermelha, né? Então você vê ali como pass-fail line, nessa linha de passo ou falha, essa linha vermelha apresenta os resultados bons na parte de baixo da linha limite e não na parte superior, porque nas outras medições elas são de ruídos, né? Então como a gente parte a medir ruído, aí agora ela fica invertida com os outros gráficos dos outros parâmetros de certificação, ok? Mas esse é, por exemplo, um exemplo de tela de certificação. Resistividade. As principais variáveis para atenuação são frequência, comprimento, temperatura e a resistividade do meio. Então, toda vez que a gente aumenta a frequência, ao longo das categorias, coloquei essa tabelinha aqui para a gente se basear, né? Então, desde lá dos 5E, dos 100 MHz, conforme a gente vai aumentando essa frequência, a quantidade de atenuação ela é maior. Por que disso? Ali do lado esquerdo eu peguei essa imagem, nem lembro onde eu peguei essa imagem, mas ela é a exemplificação do efeito skin, efeito pele. Toda vez que você coloca um sinal que é alternado, ou seja, ele tem variação ao longo do tempo de amplitude, o elétron ele tem um efeito que ele vai para as bordas. É como se a agitação molecular do elétron fizesse com que ele não conseguisse permanecer ao centro da matéria. E ele é jogado para as bordas, diferente do sinal DC, que esse sim vai percorrer o meio da matéria. Né? Então, isso é muito importante que seja lembrado depois. Então, todo sinal que é modulado ao longo do tempo, então não é que o sinal de dados seja AC, propriamente dito, mas ele é um sinal digital, 0 e 1, que é modulado ao longo do tempo. Por ter, então, uma modulação ao longo do tempo, por ter frequência, logo, ele também apresenta o efeito skin, ou seja, o efeito pele, digamos assim, em tradução literal. Então, toda vez que a gente tem aumento de frequência, por eu ter, como se eu tivesse menos matéria absorvendo, né, os elétrons,
eu também então aumento a atenuação. Então, conforme eu vou aumentando a frequência, esses elétrons vão cada vez mais sendo espremidos na borda do material e não conseguem trafegar no meio, fazendo com que, na verdade, eu tenha um anel de condutividade. Então, se eu fizesse um cabo agora por uma categoria 5E e, em vez de ter alguma coisa, não tivesse nada, fosse só uma casca, eu iria ter uma performance muito parecida com o cabo sólido, contínuo, porque, na verdade, os elétrons não estão percorrendo o meio. Quando eu estou falando apenas em dados. Quando a gente voltar para falar mais uma vez de PoE, aí a coisa vai inverter. O comprimento é óbvio, quanto maior o comprimento do meu cabo, maior a atenuação, então uma relação diretamente proporcional. A temperatura, conforme eu elevo a temperatura, o meu material, a sua resistividade, então são duas coisas que estão associadas, né? Cada material vai ter a sua resistividade, então quanto mais puro for o meu material com relação a cobre, menos resistividade eu vou ter, aí já é inversamente proporcional, né? E também conforme eu vou aumentando a temperatura desse meu material, a resistividade dele vai alterando, então com isso eu vou tendo uma maior atenuação conforme a resistividade do meu material diminui, ok? Então essas são as principais variáveis para atenuação, ok? Alguns pontos foram bem importantes, porque quando a gente começa a falar dos padrões de Power Ethernet, e aí é importante que eu diga que são padrões do PoE, não são normas de PoE. Norma é TIA, ISO, ABNT, PoE sai da I3Z, a gente costuma falar assim, né? I3Z, e elas são padrões, não são normas, tá? Então, esse grupo de empresas que não tem poder normativo, eles tentam criar padrões. Os principais padrões para o Power Ethernet estão dentro do 802.3 AF, AT e o BT, ok? Tem aqui também uma tabelinha, até para desmistificar o que muita gente achava, que Power Ethernet a gente só pode transmitir em dois pares e tem que mandar o sinal DC positivo ou negativo nos outros pares. E tem gente que acha que é sempre no 4578, porque lá atrás a gente transmitia no 1236. Tudo isso é mito, tá? Então, existe o modo A e o modo B. Existe, como eu falei, essas três são as principais. Tem outros padrões dentro da I3Z que já foram soletados. Mas, então, só aqui você já tem, para cada um deles, modo A e modo B. Quando chega no BT, você ainda tem o para quatro partes, que vamos falar lá na sua frente. Então, existem várias variáveis possíveis. Então, pode ser entregue, sim, sinal DC positivo e negativo no 4578. Mas também pode ser entregue no modo A positivo no 1.2, negativo no 3.6. Então, não é obrigatório que chegue no 4578, ok? Então, muita gente acha isso, já ouvi muita gente que batia o pé que era assim, até que eu mostro, né, o material da I3Z, que é onde tem o padrão, ou quando eu pego de algum fabricante que fabricou material também em cima do modo A, onde você tem o sinal DC também no 2.3.6. E a hora que você joga isso no Gigabit Ethernet, que todos os pares estão transmitindo ou recebendo, ou simultaneamente, que aí depende se é base T ou base TX, não vou entrar nisso agora, mas você também tem o envio, né, de sinal DC positivo e negativo em pares que podem ser 1.2.3.6 ou 4.5.7.8, vai depender do modo de operação. Ok? Então espero que mais uma vez eu possa quebrar esse mito aí que muitos talvez tenham. Tem muita gente que tem esse mito aí. E também a frase que eu esperava também ficasse aqui intrínseca, que é um sinal DC. Não é mais um sinal então do Power Ethernet alternado ao longo do tempo. Ele é um sinal contínuo, exatamente igual a uma pilha, uma bateria. Uma fonte DC é então um sinal contínuo de energia, seja positivo ou negativo, mas não é alternado ao longo do tempo. Eu tirei isso aqui lá da I3G. Aqui a gente já tem algum dos padrões, então o AF tipo 1, como vocês podem ver, a potência máxima entregue, né, pelo dispositivo de 15 watts. No PoE Plus, que já é dentro do AT tipo 2, a gente chega até 30 watts. Aí já tem o PPoE. Esse aqui não sei quanto ele vai vingar, porque ele já tem, ele mal saiu e já tem o DRAT do BT tipo 4.
que já passa para 100 watts. Então, por conta de toda essa potência que vai ser entregue no tipo 4 do 802.3BT, vocês imaginam que parte, né, das tecnologias anteriores vão se obsoletando. E parece que nem vingou tanto assim o PPOE, e aí a ideia, estão chamando esse de tipo 4 de PoE++. Não sei exatamente como é que vai ligar comercialmente os nomes, não é meu interesse aqui, mas o fato é que a gente pode entregar até 100 watts de potência, e como vocês podem perceber na parte inferior do tipo 4, ele vai entregar isso nos quatro pares. Então, eu deixo de entregar DC positivo em alguns pares e o DC negativo no outro par, para ter apenas dois pares transmitindo, né? Para agora eu enviar nos quatro pares sinal positivo e negativo, tá ok? Como isso? Eu mando, então isso aqui também veio lá da I3G, que para quem já coloquei até aqui o site, né? Então, se você entrar no site www.i3g802.org, você tem acesso a todo o material que é aberto da I3G, não tem qualquer restrição do material deles, é um material aberto do padrão I3G. Então, aqui você tem a instrução do quê? Da corrente. Então, ele manda uma carga, por enquanto não balanceado, o padrão, eles estão considerando o que acontece quando não balanceia isso, né? Carga positiva no 1236 e, por exemplo, negativa no 4578. Com mais detalhes sobre isso, na verdade, ele manda específico nessa informação. Porque o que acontece se a resistividade do material, a atenuação desse material, for muito diferente entre um fio de cada par e outro? Essa carga não vai ter o seu correto balanceamento, ok? Fora o fato de corrente positiva e corrente positiva 1 e positiva 2 terem que juntas também ter os seus valores. Então, do lado direito, a minha exemplificação, deixa eu explicar agora e depois mostrar o gráfico, né? Quando você divide a corrente entre os dois fios de um mesmo par, você não pode ter diferenças muito grandes entre a resistividade ou a atenuação gerada entre esse par, entre eles próprios. E depois, quando você pensa em par over Ethernet de quatro pares, você não pode ter uma diferença muito grande de resistividade e atenuação entre cada um desses pares. Então, entre o par 1, 2, 3, 6, não pode ter uma variação muito grande, porque senão perco carga ou desbalanceio a carga. Isso é o pior dos mundos, né? Eu tiro a carga desbalanceada para ambos. Mas vamos lá. Na próxima tela, eu faço justamente o que é o passado, né? Então, no passado, a gente fazia o loop resistivo. Então, quando tinha o valor ômico é de 1,87, 85, a gente soma isso para fechar o loop resistivo. Isso já estava na norma ISO, não estava na TIA, mas já estava na norma ISO. Para quem já usava BNT, já estava na BNT, porque a BNT é uma adequação da ISO e não da TIA. Mas agora a gente começa a ter os valores do desbalanceamento resistivo, o desequilíbrio resistivo entre o par. Aqui está uma tela desses limites. Então, o loop resistivo, valor aí de referência 25 ohms, não precisa anotar isso, isso vai variar de acordo com o comprimento de cada cabo, né? Hora que a gente tem a diferença entre o par, aí você já tem um limite de 0,20. E depois, quando você tem a comparação entre as resistividades, então você pega o valor de cada fio e faz a soma, você achou o loop resistivo. Você faz a subtração, você achou o desbalanceamento resistivo, para que você tenha a certeza de que enviando uma carga por um, enviando por uma carga por outro, você não a desbalanceia, né, demais. Então tem que estar dentro desse limite. Já no desbalanceamento entre os pares, é aquela coisa que eu falei, quando você quer enviar nos quatro pares, que você não pode ter uma discrepância muito grande entre a subtração, ou seja, entre o desbalanceamento do par, entre cada par. Ok? Então eu pego o módulo de cada valor aqui, de desbalanceamento do par, e subtraio mais uma vez esse módulo para achar a diferença entre os pares, para que eu possa, então, entregar a potência nos quatro pares, né? Então, por isso da importância desses dois parâmetros agora, ok?
Espero que todos tenham entendido essa parte do treinamento. Isso aqui é, acho que é a parte principal, ou seja, entender que existe a medição, por que da importância dela, para que a gente possa entender o que vai acontecer mais para frente. Ok. E as normas? Não mais o padrão, né? Porque o padrão I3E ele gera os padrões que os fabricantes de access point, de switch, de roteador, vão criar os seus equipamentos para o mundo comercial, ok? Então são padrões, mas a I3E também se baseia no que está nas normas, a gente também se baseia no que está nas normas. E o que dizem as normas? Se é um parâmetro tão importante, o que elas falam sobre essas medições? O que elas falam sobre o PoE, por exemplo? Na verdade, pouca coisa sobre o PoE. Elas falam sobre a estrutura, ou seja, se você tem uma ponte e você quer atravessar essa ponte com o carro, é uma coisa sua, você vai com seu carro. Se você quer atravessar ela com um trem, ok, que é o nome do trem. O que as normas e a FLUC garante quando testam com as normas é que a ponte tem a sua estrutura complexa, intacta, para aguentar o que você quiser lá dentro, ok? Cada aplicação vai ser uma aplicação. Desde 2010, a ISO 11.801 já tinha incluído os parâmetros de desbalanceamento resistivo dos pares e entre os pares. E também os TCLs, mas nem vou entrar no parâmetro de TCLs, que são os balanceamentos, porque isso é para outro tema de webinar. Mas então, esses valores de teste que a gente viu na transmissão, vou até voltar aqui, que são o teste de looping, o teste de pair unbalance e do pair-to-pair unbalance, eles já estão nas normas ISO desde 2010, foram incluídas na última revisão da TIA 58C.2 de 2017. Então, assim, já está lá. Agora, por que que não tem sido exigido, se já está na norma? Para ser sincero, eu não sei. Eu acredito que só porque só tem um fabricante podendo fazer isso no momento, né? Então, apenas a Fluke tem o equipamento, desde 2015 a gente lançou esse equipamento, né? Então só nosso equipamento podia fazer essas medições desde 2015, já atendendo, né, o que a gente já sabia dentro da ISO, mas não sei se é talvez por desconhecimento dos clientes, dos integradores. O meu papel como, como profissional é fazer com que a informação chegue a todos. Então é meu papel, Richard, educar o mercado. Eu trabalho dessa maneira, né? Então, eu preciso que todos saibam que ela existe, que não é um mito, os parâmetros estão lá. Então, quem tiver uma cópia tanto da ISO quanto da TIA vai poder confirmar que eu não estou mentindo, que os parâmetros estão lá para os testes de desbalanceamento resistivo entre par e dos pares, né? Mas como é que eu posso localizar no meu certificador para fazer esse teste? Então, como eu falei, infelizmente, só os certificadores da Fluke fazem isso, e ainda sendo mais criterioso, só os certificadores da família Versiv. Então, se você pegar o seu certificador da família Versiv, entrar nos limites da TIA, então vai lá limite de teste, mais TIA, você vai localizar todos os parâmetros da TIA para cada categoria, permanente, nick e canal, e você vai achar cada um desses mesmos parâmetros entre parênteses com o mais all. Então, a gente não sabe como vai ficar isso no futuro, as exigências entre os fabricantes ou não, mas quando você não coloca o mais all, são os parâmetros que a gente já conhece de certificação. Quando a gente coloca esse parâmetro mais all, a gente está certificando dentro de todos os parâmetros da norma, ok? A mesma coisa para ISO. Então, quando você coloca para ISO, você coloca se essas seleções agora não mais em categorias, né? Aí você chama isso de seus cabos pela classe e a letra, e você vai achar a mesma referência, então, das classes e o mais alto, ok? Então, esses são a forma como você deve encontrar nos mid test. Quem tiver dúvidas pode me procurar, não é nem um pouco difícil, é bastante fácil. Normalmente, eu espero que cada equipamento desse tenha sido fornecido com um treinamento de uso, né, para o integrador. Mas ele é extremamente fácil, se mais quem tiver dificuldade, me avisa. E aí, para que ninguém fique chateado, poxa, mas eu tenho meu DTX, não posso usar, não vai ter. Não. Então, o seu DTX já foi. Então, lá em 2015, quando a gente lançou o nosso equipamento, há 3 anos atrás, né, em 2015, a mensagem, porque a gente descontinuou, né, 1800, a mensagem já era: olha, não vai ser mais desenvolvido nada para o seu DTX, então, sinto muito.
como o Jim diz, peço desculpa para o meu equipamento ter durado 14 anos em linha, mas agora ele não só saiu de linha em 2015, como agora, essa é uma informação que todos precisam saber, precisa divulgar isso no mercado, precisa que todos saibam que a família DTX perderá o suporte na fábrica. Então, repetindo, a família DTX vai perder o seu suporte na fábrica, não vai mais sair nenhuma peça da fábrica a partir do dia 1º de julho de 2018, tá ok? Então, 1º de julho deste ano agora, não saem mais peças da fábrica. Por que isso? Porque, infelizmente, o projeto tem quase 20 anos, são 19 anos nos quebrados, não lembro agora de cabeça o tempo. É um projeto muito antigo e a Fluke está com grande dificuldade de comprar os componentes, como, por exemplo, o processador da nossa placa fornecido pela Texas. Eles não têm mais esse chip, esse processador para nos vender. Compramos todos os plásticos remanescentes deles, mas, infelizmente, não consigo mais fabricar as placas da família DTX. Se a gente pudesse, obviamente, fazer o preguiça na DTX, a gente faria placas e coisas para a família DTX, mas infelizmente o projeto é muito antigo. A gente não tinha como prever o que seria a tecnologia 19 anos atrás, a gente estava projetando equipamento, ele ficou, como eu falei, 14 anos em linha. Então a gente, aqui no Brasil, vocês não vão encontrar essa promoção em qualquer outro lugar do mundo, essa é uma promoção que a gente fez para o Brasil. Onde você pode entregar o seu equipamento antigo, DTX, que não tem como fazer testes PoE, pela família Versilha para fazer esses testes. Mais uma coisa, embora a gente tenha incluído também o DSX600 na nossa linha, o DSX600 não faz teste de PoE. O DSX600 não é um Versilha. O DSX600 é um equipamento da família nova, mas ele não tem, ele não está dentro da plataforma. Então, todo Versilha é aquele que pode receber outros modos. O DSX é um certificador de cobre que nasce e morre como cobre, mas ele não vai poder receber nenhum outro módulo de fibra ou de qualquer outra coisa no futuro. Então, ele não é um Versilha. Ele também não faz os testes de Power Ethernet. Ele é um certificador econômico, barato, mas não vai poder atender esse tipo de teste, ok? Então, se alguém comprar um DSX600, saiba que não vai ter o suporte para os testes de desequilíbrio resistivo através de qualquer aprimoramento de software ou de hardware, porque não vai ter, tá bom? Bom, então aí os patamares de valores de desconto. Então, tem aí os descontos. Peço que vocês entre em contato com os dois, quem quiser ter a cotação desses equipamentos, né? Tudo começa como distribuidor, porque a gente usa o estoque do distribuidor, tem o site da promoção do trade-in, e eu espero que as pessoas possam se programar, porque a primeira fase termina, como vocês podem ver, no dia 29 do 6. A partir daí, quando o DTX não tem mais suporte, os valores caem pela metade, ok? Bom, não sei se eu fui rápido demais, deu exato 29 minutos nosso webinar, então estou dentro do meu prazo. Vamos agora então para a parte de perguntas e respostas. Eu vi pipocando bastante perguntas aqui, vamos ver como é que a gente pode ajudar. Eu vou deixar aqui já os meus contatos, quem quiser tomar nota dos meus dados de contato, fica à vontade, estou à disposição. Vamos agora à parte de perguntas. Não tinha também o chat e tinha a parte de perguntas e respostas. Eu vou abrir os dois, fiquem tranquilos. Parece que no perguntas e respostas não tinha tanta coisa. Ok, tinha só o Fábio tentando resolver o problema dele, acho que era do áudio, né? O Fábio não estava conseguindo resolver o problema do áudio, espero que tenha conseguido, mas vamos lá. Não sei se está relacionado, mas nunca entendi a utilização da opção mapa de fiação CA e por que, quando habilitado, não apresenta o campo de resistência. É uma ótima pergunta. É uma pergunta que já tinha nos nossos DTX, está ainda na família Versilha. Sim, tem relação. Então, eu não sei quantos de vocês já se depararam com um ativo de rede chamado Midspan. O que é um midspan? Midspan, ele é um ativo de rede que é colocado no ponto de consolidação, ou onde estaria um ponto de consolidação, para que se injete o Power Ethernet nele. Ok?
Então vamos ao cenário. Você tem lá o teu data center, o teu CPD, enfim, onde está o teu rack, onde estão seus servidores e tudo mais. Sai desse teu rack um cabeamento horizontal em cabo sólido. Ele vai para a caixa de consolidação. Lá na caixa de consolidação, até a tomada, ele segue mais uma vez com o cabo sólido, ok? Para depois da tomada e do patch panel ser ligado os patch cords e formar um canal. Então, retirando-se o canal, ficando apenas com a porção do impermanente, você tem patch panel, pontos de consolidação, até a tomada, até o espelho de utilização. Nesse caso, lá no ponto de consolidação foi colocado esse aparelho chamado midspan. Esse midspan, então, está injetando sinal elétrico através dos pares. Aí tem que ver modo, tem que ver tipo, tem que ver padrão, mas basicamente esse midspan está lá no meio do caminho, então não é um injetor para o Ethernet, porque o injetor para o Ethernet ele fica nas pontas. Esse midspan ele fica, como é falado, né, midspan, no meio do link, né? Então lá na metade ali injetando o sinal. Agora, quando você vai certificar esse tipo de ponto? Vamos lá. Eu retirei a porção de patch cord, eu estou só com a porção de link permanente, eu coloco um link permanente no meu patch panel, eu coloco um link permanente, o adaptador de link permanente na minha tomada, e tenho que fazer uma medição. O que acontece por ter esse ativo? Nada. Por quê? Por ser um ativo, está lá desligado, não tem continuidade, não tem, o circuito não se fecha, porque tem um ativo no meio. Como é que eu vou fazer uma certificação? Aí tem gente que fala, não, você precisa fazer uma certificação do patch panel até o ponto de consolidação, link permanente, e você faz outro do ponto de consolidação até a tomada. Ah, ok. Se você faz isso, qual que é o limite de comprimento entre um e outro? Bom, no meu certificador eu posso dizer, vai ser 90 e 90. Eu posso construir um link de 180 metros? Porque se você construir nessa configuração, ele vai aceitar. E não deve. Então, a Fluke criou, né, esse mapa de fiação CA, ou seja, para que ele faça ele fecha o circuito em corrente alternada. O seu midspan, ele fechando o circuito, ele tem continuidade de ponta a ponta. Então, o que eu estou fazendo é, através da unidade principal, eu estou, além de fazer a medição do cabo, eu estou enviando um sinal AC, fazendo com que o circuito do midspan se feche para que eu tenha continuidade até minha tomada, para fazer minha medição. Só que ao fazer isso, além da resistividade, porque como é que eu vou medir resistividade se eu estou mandando um sinal elétrico? Não dá. Além dessa medição da resistividade, eu também perco a medição da malha. Por quê? Porque quando você tem um componente ativo lá e você tem um cabeamento que não é OTP, ele é blindado, numa ponta ao lado do patch panel, onde ele está se vinculando? Ele está vinculando no rack, ok? Lá na tomada, ele vai se vincular na tomada. E no ponto de consolidação que tem o midspan, ele não passa de um lado para o outro. Então, ele não passa do lado que está vindo do patch panel para a vinculação até a tomada. Ele acaba se vinculando ao terra da tomada do midspan, lá no meio. Então, por conta disso, não há vinculação de um terra com outro para eu poder fazer o teste de terra para saber se tem integridade do meu terra, do cabo, né? Ou seja, se a integridade do meu terra vai desde o patch panel até minha tomada, porque lá no meio eu joguei mais um terra, eu vinculei novamente o terra, ok? Vai ser possível realizar a aferição do DTX1800? Sim, a calibração ainda será possível. Sabe, então, que você mandar para esses testes, ele vai poder ainda fazer a calibração. A fábrica está emitindo um documento de alguma maneira para que ele não possa calibrar depois do 1º de julho. Então, talvez ele não possa fazer calibração depois do 1º de julho. Então, por enquanto, ainda está para calibrar. O meu melhor conselho para você é, se você não puder trocar ele ainda, manda ele para calibração até o 1º de julho. Deixa tudo redondo, porque pelo menos você ganha 12 meses. Mas talvez a fábrica retire da SysTest o padrão de calibração. Ok? Eu sei que é sério esse ponto. A gente gostaria de poder manter por mais tempo isso no Brasil, mas a fábrica é detentora desse material e ela produziu uma carta onde pede que o Estevan entregue para ela os modos de calibração dos DTX1800. Ele está tentando fazer o máximo não retornar isso para conseguir pelo menos essas calibrações, mas
infelizmente, a fábrica não quer essa possibilidade. Ah, para a cabeça de um americano, não interessa você falar que talvez você não tenha como consertar o equipamento na Fluke, que prima muito pela precisão, pelo respeito. Se você não pode suportar de forma 100% um produto, ele é totalmente retirado. E é o fato, a gente não consegue suportar, a gente não tem 100% das placas depois dessa data. Então, a fábrica deixa de mandar tudo. Então, essa cultura, né, de uma empresa que leva isso, né, a esse patamar de seriedade, para que não haja ruído de falar, não, eu tinha o equipamento, falou que tinha suporte, mandei para lá e aí eu descobri que não tinha. Porque a peça que tinha aí não tinha mais disponibilidade. Então, não é assim que a Fluke trabalha. A Fluke trabalha com esse nível de seriedade, a ponto de, se ele não consegue atingir com 100%, ele não quer. A gente está tentando, como a gente sabe, o mercado latino-americano é um pouco diferente, a gente está tentando fazer isso com a CF para tentar segurar o máximo possível, mas talvez seja assim o cenário onde depois de 1º de julho nem a calibração você não consiga mais. A única exceção que a gente já tem aprovação são os equipamentos DTX 1500. Então, como o DTX 1500 foi um equipamento que foi obsoletado apenas no ano passado, ele vai ser suportado até 2020. Então, a única exceção que a gente já conseguiu com a fábrica foi o DTX 1500. Então, a gente já conseguiu essa exceção, até como a gente mostrou que seriam as leis do consumidor aqui no Brasil. Lá não diz nada, como a gente imaginava, né, de quantos anos deveria ser suportado um produto. Não tem nada na lei que faça isso, mas ela entendeu que pelo menos os 3 anos, como foi feito para o 1800, deveria ser feito para o 1500. Então, apenas o 1500 vai ter suporte completo pós 1º de julho, deve ir até então 2020. Ok? Então, para quem tiver um 1800 e não conseguir trocar ainda, manda o equipamento para fazer a aferição antes do 1º de julho. Eu não vejo mais perguntas no chat. Eu vou dar uma conferida no Question and Answers. Não, também não tenho mais nada. Bom, pessoal, se ninguém tem mais dúvidas, deixo aí, como falei, meus contatos, né? Tem aí meu e-mail, meu telefone. Tem também o meu canal do YouTube, onde eu coloco as principais dúvidas, né, dos clientes, mas eu sou muito alimentado pelo que vocês pedem, né, pelas dúvidas de vocês, é o que eu vou colocando lá nos vídeos. Na verdade, foi para me ajudar, né, para que eu não ficasse repetindo a mesma coisa várias vezes. Então, tem também o meu canal, para quem não localiza tão fácil, talvez pelo endereço, o nome do canal é BuchamanFnet, afinal, sou o cara das buchas. Então, se alguém tiver bucha, manda para mim. Vou ter o maior prazer em ajudá-los, tá ok? Pessoal, mais uma vez, obrigado. Espero que vocês tenham aí um ótimo fim de semana. Tá aí, tem só a última sexta-feira da semana para aproveitar. Espero que todos tenham uma ótima sexta-feira amanhã e todos ótimos negócios. Um grande abraço e até o próximo. Tchau, tchau.